Olá pessoal, trazendo um vídeo um pouco diferente hoje, falar sobre uma bizinha 100 que eu peguei aqui na oficina para fazer um serviço. Essa bis, o dono da bis chegou reclamando que tinha colocado no mecânico para fazer um serviço e ele fez o serviço, a moto não prestou. Fez a segunda vez, terceira vez e a quarta vez e a moto não prestou. Ele decidiu mudar de mecânico e trouxe para mim. Ele fez isso aí que vocês estão vendo. A peneirinha do óleo, o filtro que é para impedir que a sujeira passe para a bomba de óleo, foi furada, foi feito uns furos e depois desses furos, a sujeira, alguma impureza que tinha dentro do motor passou, engrenou na bomba de óleo e travou tudo. Travou a engrenagem, a corrente comando ficou passando por cima da engrenagem, danificou várias peças, a moto parou de lubrificar com a bomba de óleo travada. A moto ficou bastante danificada. Daí a gente percebe a importância de escolher um bom mecânico, de fazer sempre serviço em algum mecânico que a gente já conhece, que a gente confia, consegue confiar literalmente, porque esse tipo de serviço, infelizmente, hoje a gente ainda encontra por aí. Hoje a gente consegue ver muita gente fazendo esse tipo de serviço. Mas olha só, o cara tentou colocar uma mola mais forte, a mola quebrou no tensor da corrente comando. A corrente comando totalmente estragada, estava andando sem lubrificação, sem óleo. A corrente comando ficou com bastante folga, ficou bastante grande. O motor ficou bastante sofrido. Vou mostrar aqui mais alguns detalhes. Olha, esse é o guia central da corrente comando. Ficou bastante acabado. A peneirinha novamente. Olha, o cara fez um furo no meio e mais 4 furos nas laterais da tampa da peneirinha. A peneirinha que serve para impedir que a sujeira passe, ele fez essa arrumação na peneirinha. Esse cara realmente não devia ser mecânico. Olha só a situação das peças. O pistão era novo, que o cara tinha colocado também, mas acabou por falta de lubrificação. A saia do pistão ficou totalmente derretida. Acabou os balancinhos. Na parte do cabeçote acabou os balancinhos. O comando, que chama árvore de comando. Os rolamentos, tudo acabado. Totalmente com folga. Por pouco esses rolamentos não desmontou, né? Estava quebrando já. Ficou bastante ruim. Olha só a situação do rolamento maior do comando. As esferas já praticamente caindo. O outro balancinho, ó, bastante comido. Bastante corrosão. Cabeçotezinho com bastante sujeira. Olha a quantidade de pó de ferro que estava solto aí dentro do cabeçote. Bastante sujeira mesmo. Mostrando aqui a parte de baixo. Esse cabeçote não danificou, não empenou por causa do esquenta, ele não chegou a danificar a peça. Esse espinho do balancinho, ele mudou de cor, mas não criou nenhuma ranhura, não danificou. Dá para aproveitar o mesmo. Aí galera, tá aí. Esse videozinho é pra gente ficar como alerta, né? Sempre que a gente precisar de um mecânico, conseguir escolher bem, para não cair nesse tipo de serviço, né? Pois valeu, galera.